Diretur Klininika Hospitalal Nasional Guidu Valadares, Flavio Bardaun hat tokes tauune ian e nyeran Fatim bidda sigunasvanne. Flavi Ha Teng raza pasiente ne transfere hikas baipital nasional taba pasiente refere rekopera ona husiCOVID dizanovi, no kontinua halo tratamentu. Kazu detetaru COVID-19 ida nebe baixa ya Vera Cruz ia lores resing luresin rua fulan abril tina ring rua ronu ida ho sindroma insuficiencia respiratoria aguda no hahu keres uza ventilador ia lores san luresin rua fulan abril ne. Ite ne pasien balo nebe maka durante ne admiti ya Vera Cruz ho COVID normalmente itu tene kata fatinda destinado ba COVID maka ya Vera Cruz. depois de sucesso livre você uh, livre você covid durante o tratamento em Veracruz, a uh, paciente é livre, e depois decide fazer o manutenimento continuação, ba a uh, paciente refere eita muda mais Hinge B, uh, significa que até Hinge B, mas continua com a parte de tratamento da covid, ba caso seja neve, né, mas queita free, ela possui covid, então Uh, uh, o sei que domingo e uh, tem a cidadão de Nebema durante a ne, reta ventilador support, suporte ventilador di Vera Veracruz. e uh, está continuou a falar pelo tratamento a nessa paciente de Nebema co, livre ou Covid e continua a suportar e está a esperar que a foto bauense o dia que vai Paciente transfer ona ba unidade cuidados intensivos Hospital Nacional Guido Valadares, tamba ia lorong ronulu resin tolo, un ronulu resin lima fulan abril, paciente ninia test PCR negativo dala tolu. Mai bine da daune sena uza usa ventilador liusi trachestomia. Efizene babo Lambertu da Silva, Ziemen.